Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Então, o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas no site da Grove. Não liguem, gente, que eu estou sem maquiagem, que é horrorosa. Mas é porque eu tomei banho e aí eu falei, vou gravar logo, porque chegou, que eu tava ansiosa pra abrir isso aqui, porque meu whey acabou. E aí eu quero abrir isso aqui logo. Mas não reparem nisso, gente, tá, gente? Por favor. Enfim, esse ano, né, gente? Já uns 2 anos pra cá, eu tento cuidar da minha saúde e pratico exercício todos os dias, como saudável e tal. Mas eu emagreci 20 quilos com reeducação alimentar, então tô aí em luta pra emagrecer mais. Então eu opto, né, por comprar coisas assim que me incentivam a, tipo, ter uma vida mais regrada. Então eu adoro fazer essas comprinhas em site de suplemento. E aí, gente, dessa vez eu comprei bastante coisa. Vamos abrir, gente. Essa compra deu acho que R$ 350. Vamos abrir aqui. Vou abrir com a tesoura, que até agora eu não abri. Gente, um detalhe sobre essa compra. Eu comprei na terça-feira, meia-noite. Não, eu comprei na segunda-feira, meia-noite. Como se fosse terça-feira já. Aí, 8 horas da manhã da terça-feira foi enviado e chegou ontem, quarta-feira, gente, chegou no dia seguinte. Eu moro aqui no Rio de Janeiro, né, gente? A empresa fica em Santa Catarina. Então, assim, chegou muito rápido. Não sei se é porque é, tipo, aqui perto e tal, né? Mas foi muito rápido mesmo. Fiquei até chocada, porque nos comentários do Instagram, todo mundo comentando, falando que os pedidos atrasam muito, 30 dias, enfim. Mas é isso, chegou muito rápido. Primeiro item, gente, é isso aqui, gente. Eu nunca tomei isso na minha vida, que é pré-treino. E eu comprei o sabor uva. Eu vi que muita gente não gosta desse pré-treino porque acha ele um pouco fraco. Então foi ele mesmo que eu escolhi, gente. Por quê? Eu não tô acostumada, gente. Eu não sou aquela pessoa maluca. Não que você seja maluco se você faz isso, mas assim. Que tipo assim, começou agora a fazer exercício, sei lá o quê, e aí quer tomar um negócio pra ficar doidão. 400 mg de cafeína, gente. Eu nem tomo café, então assim, nem tô acostumada com cafeína. Então assim, vamos começar mais de leve, né? Vou testar isso aqui. Gente, minha mãe me atrapalhou aqui, ela entrou aqui, aí eu fiquei com vergonha. Mas enfim, aí eu comprei esse aqui, que se chama Haze. E ele tem 150 mg de cafeína, 250 mg de tirosina, 1000 mg de taurina, 1000 de arginina e 2 gramas de beta-alanina. Eu não sei se isso é muito para um pré-treino ou pouco, sei lá. Mas eu tenho muito medo daquele efeito que falam que o pré-treino dá, sabe? Tipo de formigamento. Eu comprei um, gente, ano passado, da 3VS. Só que eu odiei o gosto. Então, assim, eu não tomei. Eu tomei um dia, mas eu tomei, tipo, metade, porque eu não consegui engolir, gente. Sério, era muito ruim. Aí eu vi que o sabor desse aqui é gostoso, né? Vamos ver, né? E aí eu comprei de uva pra não ter erro, porque o outro eu comprei, tipo assim, um sabor tá super artificial. Aí dessa vez eu chutei assim, uva deve ser bom, limão, só tinha de uva no site, então eu comprei esse mesmo. E outra coisa, gente, eu usei o cupom do Fábio Giga. É Fábio? Fábio ou Paulo, gente? É Fábio, né? Do Fábio, acho que é Fábio Giga Pro, o canal dele. Eu assisto muito ele, e aí, gente, eu usei o cupom dele no, na minha compra. E teve só, sei lá, R$ 8 de desconto. É bem pouco, né? Mas usei o cupom dele, que é Giga, o cupom dele, no site. E eu acho que isso aqui custou R$ 105 com cupom. Já tem uns 3 meses que eu tomo creatina todos os dias. Só, e é a da Growth. Só, gente, que é a Creapure, né? E aí, gente, não entra em estoque há muito tempo. E aqui, tipo, as creatinas sem ser da Growth são muito caras. Tipo assim, da Dux. Eu fui na loja de suplemento da minha academia, tipo, R$ 300. Aí eu falei, gente, não vou gastar isso, né, gente? Até porque eu nem preciso tanto assim disso. Aí eu comprei a monohidratada normal, sem ter o selo de Creapure, né? Mas é isso, a validade é até o mês 4 de 2024, ou seja, daqui a um ano. Então, tá com uma validade muito boa, né? E, pelo que me parece, tá bem, tipo, soltinho aqui, porque eu uso a roxinha, que é a Creapure da Growth, e ela fica empedrada. Lembrando que essa creatina custou R$ 80, tá? Vamos pro próximo item, que foi uma coisa que não é suplemento, mas eu achei muito linda e eu resolvi comprar.
essa garrafa, gente. É, depois eu até me arrependi de não ter pego a transparente escrito em rosa. Mas enfim, ela é bem bonita, ó. Enorme, olha o tamanho da minha cabeça. Bem do lado mesmo. Cabem 2 litros de água aqui, então achei bem legal. É um galãozão, né? Bem legal pra levar, tipo, pra academia, né? Tipo, pra faculdade. Eu tenho as da Farm, né? Que são térmicas que eu uso muito. Mas comprei essa aqui, enfim, foi R$23, aí eu achei bem baratinho e comprei. Gente, tem uma coisa que eu amo nessa vida, é pipoca. E eu como bastante, assim, tipo, no meu dia a dia, assim, umas 3 vezes na semana. Eu como pipoca, tipo assim, às vezes no lanche da tarde. E aí, gente, eu vi isso aqui e falei, cara, quero muito. Aí eu comprei. Que é um pozinho saborizante, sei lá. É sabor cheddar, nacho cheddar branco. Tinham vários sabores, eu comprei esse aqui porque quando eu vou para os Estados Unidos, gente, eu amo comer blue cheese. Aí eu achei que isso aqui poderia ser parecido, não sei. Não sei por que eu pensei isso. E aí, pela embalagem azul, aí eu fiquei tipo, gente, deve ser igual. Enfim, eu comprei pra comer na pipoca, mas tem gente que coloca no frango, usa como tempero mesmo. É, existem também os temperinhos da Growth que são zero sódio, são bem legais. Mas eu quis experimentar esse aqui de queijo e ele custou R$21, sei lá. É, então assim, tem 75 gramas, isso aqui rende muito, né, gente? O último item é um whey, gente. Eu comprei só um whey porque eu quero testar. Porque um primo meu toma whey da Growth e ele falou que ele toma porque ele não tem muito dinheiro pra gastar. Tipo assim, quando ele tá com dinheiro, ele compra o melhor que ele fala. E quando ele tá sem dinheiro, ele compra da Growth, que é mais barato. Só que ele falou que não é muito bom. Mas eu comprei. Por quê? Falei, cara, tem muita gente que fala que é bom, tem gente que fala que é ruim. Eu vou tirar as minhas próprias conclusões. E como só vende no próprio site, eu falei, vou aproveitar essa compra pra comprar. Até porque, gente, custou R$110 esse whey e eu achei muito barato. Porque, assim, o whey de 1 kg custa R$110 é bem barato. A última vez que eu comprei o whey foi da Evolution Nutrition e eu paguei R$380 de 900 gramas. Então, assim, é muito caro. E achei um preço muito bom e eu peguei no sabor milkshake de chocolate. Gente, eu nunca tomei whey de chocolate, eu sempre compro um sabor mais neutro, que aí eu sempre coloco cacau em casa e faço as minhas preparações dependendo do que eu quero comer. Se eu quero de coco, aí eu coloco coco ralado, então assim, fica mais básico. Dessa vez eu comprei o de chocolate mesmo e eu nunca tomei. Mas eu vi muita gente falar bem desse sabor aqui, que se chama milkshake de chocolate, pela foto tem uma cara muito boa. E é isso, gente, se vocês quiserem um vídeo depois de eu experimentando, testando o whey, só deixarem nos comentários. É, eu achei muito bom, porque, tipo assim, aqui fala que tem 4 gramas de carboidrato só e ele é o concentrado. Normalmente, nos whey que eu vi por aí, né, que até a da Dux tem mais, tem, tipo assim, muito mais carbo do que o da Growth, sabe? Mas é isso, gente, eu adorei. Tô muito, muito feliz com essas comprinhas. Pra quem gosta do mundo fitness, assim, faz academia, né? Cara, comprar suplementos é uma coisa viciante. Você cada vez quer mais e mais. E eu adoro, tá, gente? Eu amo entrar no mundo verde, essas lojinhas. E me incentiva a ter uma vida mais saudável. Tipo assim, ah, quando eu comprei isso aqui agora. Aí, tipo, ah, vamos ali comer ali? Aí eu falo, cara, eu gastei R$350 comprando suplemento. Você acha que eu vou comer ali? Não vou. Então, assim, eu evito de ir em vários lugares. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Como eu falei, se quiserem fazer as compras lá, eu usei o cupom do Giga. Eu não tenho cupom aqui pra indicar, mas usem o dele, porque eu gosto dele. Mas é isso. Espero muito que tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo, alguma dúvida, deixem aqui embaixo. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.